Você ganhou uma relíquia. Thank you.
está de volta e com todas as minhas relíquias do tempo. Estou impressionado. É hora de te ensinar uma lição sobre velocidade. Agora é pra valer! Thank you.
derrotou de novo! Agora vou voltar para o planeta Gasmoxia como um perdedor! Eu acho que minha velhice me deixou lento. Já chega! Chega de correr nesse planetinho insignificante! Fiquem com seu planetinho! Eu vou embora pra sempre!